Eu sou a Cora, do espetáculo O Som do Coração. Eu e meus amigos Oi do Chocolate faremos uma apresentação do projeto Cidadania que Cresce. É da Escola Infantil Aquarela. Será no dia 29 de outubro, às 19 horas, no Teatro da Unimep Taquaral. Será 100% em prol da Associação Ilumina e os ingressos já estão à venda na Escola Aquarela. Rua 15 de Novembro, 1700. Será uma história repleta de aventuras e emoções. Não percam! Telefone 34025528.